Alright, here is the waterhole. What a sight it is to see the future king with his future queen. Eu não posso me casar com ela. Ela é minha amiga. But I can't marry her. Eu lamento estourar a sua bola, mas os dois pombinhos não terão escolha. Oh, Simba, é uma tradição de várias gerações. Pois quando eu for rei, vou acabar logo com isso. Não se eu estiver com perto. Então, está despedido. Pode tentar, mas só o rei pode fazer isso. Agora, ele é o futuro rei. Ok, where are we actually going? Fazer o que eu mando. Ainda não, senhor. E com uma atitude dessas, receio que se torne um rei muito patético. Não do modo que eu vi. I'm gonna be your mighty king, so enemies beware. Well, I've never seen a king of this place. I'm gonna be the main event, so he was before. I'm pushing up, I'm looking down, I'm working on my floor. Thus far, a rather uninspiring thing. Oh, I just can't wait to be king. Simba, don't you try singing, you're awful. Oh. Kings don't need advice from little hornbills for a star. Eu vejo que a monarquia is headed. Count me out! Out of service! Out of Africa! I wouldn't hang about! This child is getting wildly out of the way. Oh, I just can't wait to be king! Everybody look right, everybody look and stand fast line. Yeah. Madame, levante! Simba! Nala!